Joel? E oi, meu povo. Eu aqui. Gente, vocês nem sabem, melhorei. Hoje eu melhorei. Da hiperemese, sabe? Mas eu passei dias muito, muito, muito difíceis. Muito difíceis mesmo. E sozinha com as crianças, né? O marido trabalha e eu não tinha nenhuma ajuda. Agora arranjei uma pessoa que vem duas vezes por semana quando quer. Porque é assim, viu? Quando ela quer, aí ela vem. Que se ela tiver de boa vontade, ela vem. Se não, ela não vem não. Ela escreve, passa mensagem, dizendo que tem uma coisa ou outra pra acontecer, pra fazer. Enfim. É, mas aqui eu tô aqui hoje só pra gravar um vlogzinho pequenininho pra vocês, pra dar satisfação. Porque eu pretendo voltar agora fixo com os vídeos, né? Pelo menos 3 vezes por semana no canal. De novo, vou começar a gravar os diários de gravidez. Mas assim, sabe, gente? É, da quarta semana, que foi quando eu descobri a gravidez, até a sétima. Porque a partir da sétima eu comecei com a hiperemese, então... Da sétima semana até 12 semanas, sempre foi a mesma coisa. Veio variar agora um pouquinho, tá? Aí, então eu vou gravar e vou relatar, né? Como foi. Gente, eu não sei se vocês lembram, uns dias atrás eu coloquei um vlog no canal mostrando como que tava cheio de neve, tudo, gente, tudo enjaquetado. E hoje... Esse tempo maravilhoso, eu tô ó, de blusinha assim, os meninos estão brincando, o sol tá quente aqui, ó, quente mesmo, e tá tão bom, tão agradável, os meninos estão tão felizes brincando aqui fora, que ai, chega, faz bem, faz muito bem, né? A Alessia vai lá perturbar o vô dela um pouquinho, que tá ali deitado tomando sol, mostrar vocês. Olha lá. Tá vendo? Oh, gente, é muita felicidade quando tem sol, gente. Não precisa de jaqueta nem nada. Aqui no verão, no primavera eu já coloco aguinha. Ela passa o dia tomando banho aí, sabe? Ela gosta, mas agora ainda tá frio pra fazer isso, que ainda passa um ventinho frio. Aqui na bandeira vocês podem ver ainda que faz um vento. E esse vento é friozinho, o sol ainda não tá o suficiente, né? Só pra vocês terem ideia, agora acho que tá uns 12 graus e a gente tá sem jaqueta porque o sol tá bem. Vai, vai ela de novo. Vamos ver se ela vai cutucar ele. Cansado de quê? De fazer nada? Cutucando ela só, olha. Linda. Linda, meu zumbinho. Aqui, ó, bonito, tomando sol. E relaxado. Já ia Mami? Dizer. Oi? Tu tá brincando, amor? Ai, que linda. Tá brincando, meu chuchu. Ai, gente, não tem preço. Não tem preço, viu? Aqui é ruim só no inverno. Porque nessa época de agora é muito bom. Porque as crianças têm espaço pra brincar. E eu não fico me preocupando. Tô cheia de espinha. Na gravidez do Marco também me deu bastante espinha. Na da Alessia, não. Na da Alessia não me deu espinha, mas nessa eu tô cheia. Cheia, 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 cheia. Enfim, é isso.
gente. Ai, gente, essa felicidade não tem preço, gente. Ver eles assim, correndo, brincando. É, bebê. Meu sogro, a Chanel atrás dele. Quer ajudar o vovô na plantação? Saúde, coração! Subi com eles. Como tá quente. Vou dar banhozinho. Ei, olha aqui. Tá com sono. Vazir. Bismit. Procurar teu nono. Tá com sono. Gente, tá bem quentinho. Eu botei só essa blusa manga comprida porque dentro de casa é mais fresco. Mas eu não sei as meninas aqui da Europa, mas eu amo quando tem sol que eu estendo roupa fora. Porque sai praticamente engomada, sabe? Eu só não gosto desses varal assim, porque não fica melhor, porque fica assim, ó. Né? Amastoplada assim. Mas nesse verão já disse marido, como vai ter a reforma aqui em casa, embora que não tenha. Vou botar um pau aqui pra ficar bem alto. Daí amarrada ali de perto da minha arara pro pau. Aí eu vou botar uma corda pra estender roupa, porque aí vai ficar tudo bem engomadinho. Que sai do sol bem engomadinho. Que no verão eu não uso secadora. De forma alguma, que não precisa. O Marquinho tomou banho. Tá bem celosinho. Que mamãe passa perfume de neném nele. Mamãe passa perfume de neném. Essa piloca de mamãe tá bonita, com vergonha, mãe. Fica com vergonha não, menino, é que tu só tem 10 anos. Que é o neném de mamãe. Ai. Fica com vergonha não, menino rei. Nossa, o menino velho é bonito, sim, minha mãe. A Alessia aguentou não. Tomou leite, o Chanelzinho vai pro cabeleireiro. A Alessia não aguentou, tomou leite e arriou as baterias, toda suja mesmo. É isso aí, né? Ó. Tem uma diquinha aqui pra vocês, pras meninas que moram aqui na Alemanha ou na Suíça.
Comprei cuscuz no nosso Cuscuz do Brasil, ó. Sabe aonde? O mesmo sabor, tá, gente? Comprei na Alemanha, no mercado Edeka. Aqui, ó. Ele é fino, mas você faz igual o cuscuz. Igual, igual, igual. Na parte dos que vende lá os Glutenfir, farinhas especializadas, né? Nas partes do Glutenfir, que é os importados, aí tem lá desse aqui, ó. Ó. Mais Grais Fein. Sêmola de mais. É sêmola de milho, tá? Gente, eu fiz igualzinho. Molhei na panelinha, botei o sal, aí deixei 10 minutos que é pra inchar, depois botei na minha cuscuzeira. Ou, mas você tem que molhar bem molhadinho, tá? Pra poder cozinhar. Ou, minha, ficou o mesmo sabor. Aí eu fiz uma galinha cozida, ó. Arrozinho branco e cuscuz. Ele é assim, ó. Ele é muito fino, ó. Ó, como ele é fino, ó. Bem fino, tá vendo? Por isso você tem que molhar bem. Mas tem o mesmo, ó. Ó, ó. A farinhazinha, que é sêmola de milho, né? Tem o mesmo sabor do nosso cuscuz. E ele vem 500 gramas, meio quilo. Acho que eu paguei uns 2 euros, se eu não me engano. Muito baratinho do que você ir no mercado brasileiro comprar cuscuz, né? Mesmo flocão de milho. Claro que é gostoso, né? Mas esse aqui quebrou o maior galho, tem o mesmo sabor. Enchi meu bucho, minha filha, com a galinha cozida, cuscuz e arroz. É isso, meu povo. Vou encerrando meu vlog por aqui, porque eu vou tomar um banho, lavar o meu cabelo, colocar a louça na máquina pra lavar. E pronto. Aí depois, quando a Alessa acordar, eu dou o banho dela e desço lá pra baixo de novo. Mas vou encerrando por aqui. Desde já eu quero te agradecer por sua inscrição, por você estar aqui nos acompanhando, por você deixar aquele likezinho, por você comentar. Tá? Eu quero te agradecer pela tua companhia. Muito obrigada e já somos 1000 inscritos. Esse sábado eu vou terminar de comprar as coisas pro sorteio, pra eu soltar o sorteio próxima semana, tá? Minha pele suja. Assim mesmo. Quero dizer que eu ainda tô me recuperando. Mas daqui a pouco a gente volta 100% com os vídeos, viu? Cheiro. Tchau!